dois. Então fechou. Faz aquele smoke centro do bomb. Aí você faz o bomb. Vocês querem de centro do bomb? Lembra o momento de pular, hein, BT? Então vai dar certo isso aqui. Já fez um já. Dá um pé aqui, dá um pé aqui. Objetivo tenso aqui. Meu Deus, tomei muito. Ué, eu tomei fogo. Eu subi em cima de um cano. Nossa, esses que bad. Tem uns canos que pega fogo, cara. Nasci morto. Eu morri pro cenário, velho. Eu morri pro cenário. Nossa, cara, tá morrendo pra natureza, velho. É, mas eu não sabia, pô. Aí é foda, velho. Morri pro cenário, cara. Salve, rapaziada. Passando rapidão pra falar sobre a Skin Club. Site aí onde você pode abrir caixas, como as caixas aprovadas pelo campeão mundial, Kerrigan. O mais legal da Skin Club é que você ganha caixas de graça pra abrir todos os dias, dependendo do seu nível no site. Eu, como tô level 60, tenho todas essas caixas pra abrir todos os dias e tentar ganhar alguma coisa. Além disso, tem vários minigames pra você jogar, como o upgrade, em que você pode tentar upar a sua skin, né, e pegar uma mais valiosa, mas é claro que tem a chance de perder. Tem a batalha de skins, em que você joga contra outros players ou contra bots, que todo mundo vai abrindo caixa, e no final quem tiver ganhado skins mais valiosa fica com as skins de todo mundo. Você também pode ganhar caixas fazendo missões. E quanto ao pagamento, fica tranquilo, porque a Skin Club aceita praticamente todas as formas de pagamento. E se você clicar no link do comentário fixado, você ganha 7% de bônus no seu primeiro depósito, além de ajudar bastante o canal. Então vamos todo mundo entrar lá e mostrar nossa força aí, pra Skin Club continuar aí apoiando o canal e eu poder continuar trazendo esses vídeos aqui pra vocês. Então fica agora com o vídeo, tamo junto e vamos lá. Cara, mas eu vou falar, quem... eu escorreguei no pau na última. Eu falei pra tomar cuidado, eu escorreguei no pau. Acontece, velho. É, mas é melhorar. Agora, tipo, nessa próxima, ninguém pode escorregar no pau, pô. Que galera, é perigoso, ó, ó, peraí. Básico aqui, ó. Brech, vem cá. Brech, ele fala, vem que eu percebi que tá com essa dificuldade, ó. Se tiver colado no objeto, ele vai dar vault, ó. Ó, ó, ele vai fazer isso. Se você pular um pouquinho antes, ele pula. Então faz diferença, tá ligado? Tá. Legal. Então vai, colou. Legal. No 3, a gente pula e vai no ritmo, hein? 1, 2, 3! Não, tem alguém... Mano, de cara. Tá com misclick, viado. Tá difícil tomar um negocinho, mano. Um ginzinho, velho. Será? Dá um sorriso pra mim, Davi. Essa boquinha, essa barba. Queria ela passando nas minhas costas com você falando besteira no meu ouvido. Dá um sorrisinho pra ele. Sai fora, mãe. E acompanhamento? É contigo que pede? Cara, a gente. Queremos. Farofa, queremos. Então, beleza. Relaxa. Eu acho que eu vou pegar. Tô pegando a noção da altura. Me abandonou, Nix. Me abandonou? Não, pô. Peraí, que eu vou pegar uma kill histórica aqui. Ué. Ai, tá morri. Então, morri histórica, Lono. Morri nossa, histórico agora aqui. Que eu pulei. Morri histórico. Você tá solo. Tem um negócio aqui, ó. Ó. É nessa que o gênio se sobressai, ó. Ó, ó, por cima do cano, vem. Ó o gênio se sobressaindo. Ó o gênio se sobressaindo, ó. Ó, ó. Bora. Ué. Cano é feio. Que coisa é essa? É, não é cano, não, é só água, velho. Ô, cuidado pra não cair da água, hein. Que cano, né? A gente descobriu a parada no mapa que ninguém sabia, tá ligado? É, então, primeiro no mundo. Ó o balão! Não sou eu. Ué, que? Low! Então, é assim, seguinte, eu vou explicar pra vocês o que aconteceu com a Lady Gaga. A Lady Gaga, ela era roqueira, Led Zeppelinzeira, bem educada musicalmente, toca vários instrumentos. Ela falou, foda-se, só gente inteligente escuta essas merda. Eu vou fazer música pra animal. Ela vendeu a alma pra Satanás e resolveu ser rica. Mas, tipo assim, isso não tira o mérito dela ser uma pessoa culta, tá ligado? Qual desses dois times aí é brasileiro, Jota? Nenhum deles. Ué. Mas tem brasileiro. Tem. Dois times? Aham. É o Êxodo, né? É o conceito bíblico. É, foi o que você falou, né, Michel? Brasileiro, no... se juntar cinco brasileiros, é muita burrice junta. Pega um. Eu não falei isso em nenhum momento. Eu não disse isso. Eu não falei isso. Não, eu não falei nada disso. Em nenhum momento eu falei isso. Tá difícil subir no saco. Boa. Tá girando muito. Para de balançar, BT. Para de balançar. Fui eu sem querer. Tava apertando aqui pra ver se ajudava o W. Você tá puxando eu, Lima.
Tá puxando eu. Ué? Eu tô vendo meu boneco não para quieto. Tá explicado, velho. Puxa, boa, vamos. Cara, eu tô em primeiro no time, o que mais deu dano, e a galera me critica. Nunca é o suficiente, tá ligado? Vocês não têm visão de CS, vocês não conseguem entender. O cara tá... Eu tô em primeiro, sou o que mais tô dando dano, tô fazendo o jogo acontecer, e eu tenho que ainda ler no chat que já deu não, de CS ué, por não, hoje. Não, eu proíbo. Eu é vento. Brincadeira. Como assim? Nossa, agora segurou. Tem que manter duas flags. Não, mais uma bola. Deixa eu segurar aí. Quer segurar aqui também? Aqui, ó. Não, calma. Ô, é isso. Vocês, tá muito de gracinha vocês aí, velho. Aqui, ó. Hugo Marcelo, noção zero do Limas, credo. Olha a cara dele aqui. Se botar ele primeiro que ele nem deve jogar GC. Já começa nessa. Deve ser, pela cara, um level 5 GC, pô. É brincadeira, pô. Tinha que vir X1, pô. Já masterizou esse com carinho, emoção ou sem emoção? Sem emoção. Bota checkpoint aí, BT. É, por favor. BT já provou o ponto dele. Tem que ter o pulou e o trocou. Trocou. Vai, o Brecht tá enfrentando muita dificuldade, velho. Eu tô vendo o boneco dele, tá? Deixa o Brecht na frente. Hora, sou Brecht lidera. Vai contagem, Brecht. Vai você, Brecht. Tem contagem, é feeling. É segue feeling. É feeling, vai. Ó, prepara. Foi. Vai, ele faz na hora que tá... Tá aí. Fala dele. Fala do meu capitão. Queria provar um ponto. Fala do meu... Ah, velho, quem é isso aqui? Se vê. Eu olha caí, minha. Eu caí, pô. Eu não consigo sem contagem. Eu não consigo. Ah, velho. Tô limitado, velho. Se não contar, eu não consigo. Morri. Eles ignoraram o meu. Eles ignoraram o meu. Brigou, parou. Sai do combate, mano. Sai do combate pra nós nascer. Sai do combate, a gente vai morrer. Só corre. Só que nós não. Ai, eu já... Não! Pegou o no-scope nele ainda, meu. Eu dei o no-scope e pulei, pô. Foi isso muito cinema. Fala, pessoal. Passando rapidão pra falar que nesse vídeo aqui tá rolando um sorteio de R$50 pra você gastar na Skin Club. Então entra lá, comenta o número de 1 a 100 e o seu arroba do Insta pra me te achar caso você ganhe. E eu vou te mandar direto na Skin Club lá, 50 conto pra você brincar, tirar um skin lá se você ganhar. E é isso, corre lá, hein.